Muito bom hoje pra você, Céu Ligados na LNS, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mário Galera dá Licença, tô entrando aí no seu YouTube, tô entrando aí no seu celular, notebook, na TV. Você tá no carro, tá voltando para casa, você já está em casa, avisa todo mundo que o melhor programa da semana começou. Pega o link, manda pra geral, manda pra lista de transmissão. Não esquece de ativar sininho. Não esquece de deixar seu like, manda aquele comentário brabo. Pode cobrar o um melhor comentarista do Brasil que está aqui essa noite. Manda DM para ele. Ele <laughs> adora. É é meu parceiro, Paulinho Japonês. Muito boa noite, meu querido. Muito Dudo. boa noite a todos. Boa noite, Mauro e Galera. Nona rodada terminada, né? Caiu o último invicto da caiu. Competição. caiu. É, exatamente. Já tivemos o primeiro jogo da décima rodada com polêmica, um grande jogo. Tem tudo aqui. Vamos falar de tudo, vem aqui do meu ladinho, vamos falar de camiseta aqui. Eu só vejo camisetas que nós já mostramos. É, hoje, rapidamente né? aquele resumo, né? O Minas, que é uma equipe que sempre revela jogadores, já foi finalista de Liga Nacional. Joaçaba, né? Equipe também que revela bastante jogador. Tá numa fase boa, né? Com o Zé Henrique agora. É, a CBF, né, que a gente acabou de falar, acabou de perder a sua invencibilidade, mas maior vencedora de. Ligas Nacionais e o Marreco, né? O Marreco que já foi semifinalista de Liga em 2017. Sensacional. Então, primeira bronquinha, ó. Tô, ó de novo, sentido, né? de falando, novo, né? De novo, né? Eu juro pra vocês, a gente quase fez o vestiário hoje sem camisa e eu acontece. ia comerar ah, time por time que tá me devendo. Mas eu falei, ah, mancada, né? Mancada com o Corinthians, mancada com o Campo Mourão, a né? Atlante. Com o barão com o Atlântico. Todo mundo que tá me devendo camisa. Falei que eu não ia falar, falei. Ah, acontece. É. E a gente tem uma novidade, Paulinho. Ah, essa é boa, hein? É. Essa é boa. Ó, dá, dá um zoomzinho nesta bonita aqui, ó, nessa laranjona, porque você aí de casa pode ganhar esta camisa da CBF. E aí você pergunta, Mauro, como? Pergunta Paulinho, Mauro, como? Mauro, como? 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 Vai lá no Instagram da LNF, tem um post falando como você faz para participar e ganhar a camisa número 1 um da CBF. E o resultado desta promo vai ser aqui no programa na semana que vem. Então, já sabe, manda para todo mundo participar, faz a família inteira participar. Quem sabe a, a tia não ganha e te dá a camisa, é ou não é? Então, vai lá no Instagram da LNF, concorre essa camisa e o resultado semana que vem aqui no Ligado. Vale a pena, hein? Camisa bonitona, hein? É, eu espero muito que eles mandem duas, assim, uma para quem ganhar realmente e uma para o né? Ah, uma para é o é Paulinho, de repente, já... Já pode mandar um jogo. Olha, antes de você voltar para o seu, pro seu lugarzinho, já, já vamos para o meio do nosso bora. Esse vestiário vai estar tá cheio. É, Hoje legal. o bicho vai pegar. Hoje vai estar tá cheio. Escalei um convidado para fazer defesas incríveis e vai dar dicas personalizadas de penteados para nós. <laughs> Fernando Careca, chega mais. É o homem, a lenda. Isso. É assim, aí, é, mano? bom. Vou... Meu garoto! Seja bem-vindo, por favor. Sim, tá. Pode sentar no, Pode teu... ser, sim. no nosso vestiário. Seja bem-vindo. Pedindo vestiário de celular, né? Ah, Você bem, tá é, maluco. Já tinha, já tinha acontecido? Aconteceu vez, uma vez, né? Poucas vezes, uma poucas vez. Vezes, exatamente. Mas já tivemos aí na quadra junto. E pra quem não lembra como é Fernando Careca na casa, tem um VTzinho. Tem um VTzinho animado aí. Tem aí? Tem aí. Bota aí, meu diretor. Aqui são, são alguns momentos, isso é o que, cara, pode, pode ir contando, é, já é várzea ou é, é campeonato, é o que, é passa? Não, isso aí é várzea, né, várzea hoje virou profissão também, é então a gente tá ali correndo, tá lutando, tá difícil, velho, tá difícil jogar na várzea, cada ano que passa... É é difícil chegar na bola, viu? E tá na moda. Você viu ali, né, Paulinho? Ele indo pra, pra dentro, dando um chutaço. Tá na moda, goleiro, fazendo gol, goleiro indo pra cima. É. Vamos falar muito disso. E, pro e cara, aí dá mais dessa quadra aí, né? Quadra do Teixaco Pequenininha, deu dois toquezinhos e já tá, né, é, mano? Já, tá tá já, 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 <laughs> já dá pra bater. Mas, mas se você vê o chutando, se você vê o finalizando, é porque eu fiquei sem passe, tá? <risos> <risos> você é acostumava. Preferência, é sim. Preferência tocar, deixa pros caras ali, os caras se viram. Muito bom, muito bom. Senhores, vamos começar a falar da nona rodada. Nona rodada está completa. É o melhor campeonato do mundo. Agora deu uma embolada é boa. É Agora deu uma embolada boa. Uh, ainda tem um jogo atrasado, né? Quem... Tem alguns jogos. Eu acho que o Atlântico, né? A CBF, tem um, tem a CBF, a Soeva, Corinthians, São Lourenço e Corinthians, se eu não me engano. É, é isso aí. é isso aí. A gente vai mostrar daqui a pouquinho a, a, a classificação. Deu uma embolada, eu queria saber de vocês qual destaque e você dá para essa rodada, Paulinho, primeiro destaque. Primeiro, olha, o meu destaque na rodada foi a queda do último invicto, né, no clássico dos títulos. Nove títulos em jogo, né, Jaraguá e a CBF num grandíssimo jogo. E o Jaraguá, o Jaraguá acabou vencendo né? no finalzinho. Então, para mim esse é o destaque, não temos mais invictos da liga, a liga tá pegando fogo, Galau. Ah, vamos aproveitar e colocar, então, os melhores momentos deste jogo, Jaraguá e a CBF. A gente já fala em cima, quero ouvir muito vocês, quero ouvir o, o Fernando falando também. Pode colocar, meu diretor. Foi um jogaço, hein? Foi um jogaço, né? Aí a, a equipe do Jaraguá aproveitando, né? Uma falta. O Jaraguá não tinha atacado até então muito nesse jogo. O Jamur foi o grande destaque para mim, né? Nessa partida da equipe do Jaraguá. Acabou fazendo dois gols e teve um ali que é, eu acho que poderia ter dado para ele o que faria dele o hat-trick né, nessa, nessa partida aí. Mas foi um, um grande jogo, né, onde a torcida do Jaraguá apareceu, né? A Arena Jaraguá cabe muita gente e o público apareceu sabendo da importância desse jogo. E... Rapidinho, rapidinho, Paulinho. Ô, ah. careca, e o desespero do goleiro que faz uma defesa daquela e o cara tá sozinho, só vai empurrar no primeiro gol? Faz uma defesa, faz outra, né? A bola sobra ali, o cara na segunda trave. Eu, na segunda trave é onde nasce o arco-íris ali, então um pote de ouro. O atleta que frequentar muito ali, ele vai estar tá sempre por a folhinha pra dentro. ao o exemplo aí, ó. O segundo, o primeiro o gol de empate da equipe de, de, de Carlos Barbosa, com polêmica, com polêmica, né? Porque, Olha o cronômetro, ó. Apesar é que ele tá vendo a repetição aí, mas quando o Jonas recebe essa bola, no último toque dele aí, ó, ele dominou, deu dois, deu dois toques, né? No terceiro pra ele finalizar, é, já tinha zerado ali o cronômetro, mas a mesa acho que não tinha apitado e ele acabou empatando, né? Isso aí foi o segundo gol do... Segundo gol do... Ah, é, foi do Jaburu esse gol aí, né? Até aí e o Careca tava conversando aqui fora, né, Careca? Teve um desvio lá dentro da área, mas foi... Não, o Eka saiu comemorando. Pra mim o Eka só comemorando o gol ali do Jaraguá mas saiu aqui, né? Aí, aí a... na dúvida na dúvida, na dúvida se comemora. apresentou né se hoje é dia de maldade <laughs> dia de roubar o gol do amiguinha <laughs> aí o aquilo que a gente fala do futsal raiz né Olha lá, o Jamor ele toca a bola aqui acho que o Ian e ele dá um gato né o gato de sempre é o Nenê Ribeiro que arrumou para ele né daquele gato de da, da, das antigas é né? de todo o tempo ali dá um gato e chuta essa bola a bola acaba desviando e fazendo o gol esse foi um bonito gol da, da equipe de, de Carlos Barbosa né gol do Acovina ali no segundo pau no pote Mas, de arco íris no, no pote, pote de ouro, no segundo, pote. três gols no segundo pau, né? E aí teve uma troca de passe muito boa, né? A equipe, o Bier colocou o goleiro linha com bastante tempo. E aí a equipe de Carlos Barbosa trabalhou bem a bola com paciência, não forçou. Todo mundo tocou na bola e o Bruno Iacovina acabou fazendo esse gol ali no chute do Daniel no segundo pau. Mas aí na sequência teve um golaço também da equipe do Jaraguá, né? Todo mundo tocou na bola, começou lá com o Nicolas atrás, todo mundo tocou na bola. Até o Jamur fazer o gol no segundo pau. Um golaço também para decretar a vitória da equipe do Jaraguá. Bola pro Leco, Leco Felipe. Bola do Ian, né? Do Ian, pro Le... do, do Ian pro Felipe, Felipe pro Jamur. E o Jamur fazendo o gol. Mas né, todo mundo tocou na bola, desde o Nicolas participando. E aí a equipe do Jaraguá fazendo o 3 a 2 decretando a vitória. Né? Abraça o mascote, festa o mascote, casa, a torcida, cai do É, A torcida aparecendo bastante na Arena Jaraguá. Um grande jogo, esse foi o meu destaque da nona rodada. Sensacional, que jogasse mesmo, belíssimo destaque. Obrigado, Paulinho. E eu queria saber do nosso convidado. Carecão, qual é o seu destaque da nona rodada? Qual jogo você você achou que, que brilhou? Ou qual jogo você estava lá, né, para brilhantar ainda mais nosso futsal? Cara, eu achei o grande destaque da rodada o jogo do Minas e contra o Magnus. O Minas precisava. É responder, né? O Minas teve alguns investimentos, o Minas contratou alguns atletas ali, a gente tava esperando uma resposta do Minas, começou bem a liga, né? Começou goleando o Atlético, o atual campeão da liga, todo mundo querendo tomar esse título do Atlético, e o Minas reagiu em casa contra o atual campeão da Libertadores, né? E a gente já tá vendo os melhores, os melhores momentos desse, desse jogo começando com mais um, um gol de saída de jogada e saída de falta. Uma pancadinha, e, né? Uma pancadinha, Se eu, uma pancadinha. Você vê como é bem trabalhada, porque a pisada é no tempo certo, o chute é no tempo certo, e essa pisada para trás é justamente para isso, para pegar esse gap, que fica ali na quando o cara sai para tentar cortar, é o cara que está na barreira, né? Então, ele, esse chute é bem ali mesmo, direcionado e mata o goleiro e porque o goleiro não tá vendo nada lá o cara tá quando fazendo... o goleiro enxerga a bola já tá muito perto né já tá lá em cima dele e o Magnus empata também numa jogada de bola parada o Rodrigo viu o Lino sozinho o Anderson ele monta a barreira e ele toma a decisão de encostar para tentar é, inibir o chute do Rodrigo né e o Rodrigo dá o passe pro Lino vocês Lino... acham que nesse gol aqui o, o marcador tinha que estar um pouquinho mais perto é. Porque ele estava meio longe, não tá? Ó, oh, eu falando com dois craques aqui, duas feiras, é. eu dando pitaco de tática, Desculpa, opinião, é. O Genaro prendeu ele lá dentro da área. Exatamente. Então, na minha opinião, acho que o Anderson ele tinha que ter ficado no gol. Acho tá. que era mais, mais interessante ele ficar lá dentro. Se o Rodrigo viesse no ímpeto de finalizar, ele sobe ali, né? Mas ele preferia já ficar na barreira. Então, tinham dois marcadores ali, o Genaro prende ele. Deixa ele na e, dúvida, né? E gol de cabeça em cobrança de escanteio no futsal. A bola parada de novo. Terceiro gol da partida, terceiro de bola parada. O Guilherme anda nas costas ali da, da defesa do, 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 do Sorocaba, defesa do Magnus. Essa bola, ela entra numa altura ali que é difícil, né? E ficou na dúvida, né, Paulinho? Do cara de Exato. dentro com o Lucas Gomes. Então, Mas meio que foi no ponto cego do Lucas Gomes e. Eu queria só fazer um... Eu, inclusive, eu postei um vídeo ontem nas minhas redes sociais. Esse cara que tá marcando no meio da defesa, ele fica olhando só pra bola o tempo inteiro. Ele não sabe nada do que tá acontecendo. E tem acontecido muitos gols assim. Então, eu acho que o posicionamento daquele cara tem que ser melhorado. E era o um lateral. E eles fizeram uma marcação. O Magnus... O, o fazer uma marcação por zona, né? Sim. Querendo ou não, ficou meio que... É... Na dúvida, na dúvida entre os dois. E aí, o Magnus foi, começou a ir pra cima. Começou a arriscar, buscar mais o jogo, né? E... Um prêmio da boa defesa é a transição, é o contra-ataque. Aí tem se golaço no, no, na contra-ataque, chapou lá na gaveta, sem chance pro Kelvin. E aí continua arriscando de novo, sobrou lá atrás. Já tinha tido duas outras oportunidades antes. Uma com o Ferro, uma com o Anderson. Conseguiu colocar lá dentro. Nessa aí sobrou. Colocou lá dentro da casinha pra decretar. E, o, a gente, e é legal falar que o Magnus atacou demais. Finalizou muito. Produziu muito jogo ofensivo. Mesmo com todo o desgaste da Libertadores, não só físico, mas o mental também, né? Porque é tudo jogo de decisão e tem que ganhar e passar e tal, tinha acabado de ser campeão. O Magnus produziu muito e o Anderson tava num dia inspiradíssimo, cara. E o Ribeiro também, né, cara? O Ribeiro deu uma rodada, né? Apareceu muito bem no Minas, aí foi para fora, foi pro, pra Espanha, não, não jogou muito bem. Passou pelo Magnus também, não foi muito bem. Agora retorna pro Minas e tá fazendo uma boa campanha, né? Parece que tem a cara do Minas ali, o Ribeiro, né? É, o, o time do Minas tá começando a ter essa cara, né? Por mais que alguns resultados pro Minas não foi a vitória, o Minas tava jogando bem e aí tava pecando no, no que a gente tá falando, numa bola parada, tomava um gol, numa desatenção ali de uma transição, tomava um gol. E agora parece que o time do Minas tá começando a encorpar. Parece tá? que o, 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 o Ribeiro tá jogando um bolão. A gente mostrou no, num dos lances, apareceu a torcida lá de Minas, a Molecadinha, e a gente estava conversando aqui nos bastidores, né, Carica, da, da importância da torcida apoiar, de estar tá junto, e como a rede social está trazendo a Molecadinha para a LNF, para o futsal. É, e teve um pai que foi entrevistado no intervalo, estava o pai e o filho, né, e o pai comentando e falando que o melhor lugar que tem para criança estar é no esporte. Isso aí a gente sabe, eu também sou pai, e a gente sabe como o esporte é importante. Na formação ali da, das crianças e tudo mais, pra tirar da rua, né? E botaram o microfone no menino e o menino falou assim: Eu vim aqui pra ver o Rodrigo, pra ver o Capitão. Por quê? Como você conhece o Rodrigo? Onde você conheceu? Conheci ele no Instagram, conheci ele no YouTube. Então o que acontece? Até tem um caso, Paulinho. Foi quando eu mudei assim a minha visão, né? De rede social e tal. Tava aí o Cine. A gente foi jogar em Botucatu. O já tinha para pra seleção, Cinco temporadas no Corinthians, tinha acabado de voltar de uma, de uma Uefa, né? Uma Final Four. Aí o moleque virou pra mim e falou assim: Ô tio, eu falei, oi, você é o goleiro do TikTok, né? Aí o rapaz, <laughs> goleiro do TikTok. Olha aí. <laughs> aí eu olhei pro cime. Sou, sou sim. Sou goleiro do TikTok, né? Sou eu. Aí o moleque falou: então eu comecei a ver seus vídeos. E aí ali eu comecei a ver você jogando e vi que você joga futsal. Comecei a jogar futsal, não sei o que lá e tal. Aquela coisa toda, e 20 ver jogar aqui hoje. E uma, então, aquilo ali foi uma ficha pra mim. Falei, cara, a gente capa, tá captando essa nova geração por aqui. Então a gente traz eles, não tem como a gente. É, mudou o mundo, né? E o mundo tá lá, então né? a gente tem que capitalizar, e aí a gente apresenta o futsal pra eles. E influenciadores da vida real, tá? Não é aquele influenciador, não, só joga, não, joga campeonato. Tem a carreira de atleta ali brilhante tá influenciando a molecadinha sensacional, é isso que a gente quer ver. É. Muito bom. Vamos dar uma passadinha nos resultados, gente. A gente tem mais um, um, um MM para mostrar e vou falar por que, que a gente escolheu esse daqui a pouco, mas só para não não passarmos, né, para os times não sentirem e falar assim: Ah, não falou nada de Corinthians 4x0 no Blumenau. não falou nada do Jack que, que ganhou do São José pela nona rodada. É, vamos lá, né? O Corinthians. Crescendo na competição, né? bem da segunda vitória seguida, né? Ganhando o São Lourenço, ganhando o Blumenau agora. O Minas, né? Que o cara já comentou, o Minas bem, né? Em casa. Eu acho que o Magnus também teve uma semana ali, né? Mais, mais relaxada, né? Depois da Libertadores, merecidamente. Vitória importante do Joaçaba, né? Aquilo que ele falou, aquilo que a gente falou, o Joaçaba vai melhorando na competição, em cima do Taubaté em casa, né? O Taubaté naquela luta aí, é de relaxamento. Tá... Esse jogo aí, o São José muito bem em casa, mas fora, não ganhou ainda, né? E o Jack manteve a sua invencibilidade em casa. Vitória importante do Moarão, né? No casco paranaense, né? Acabou vencendo o líder da competição. O Pato ontem secou muita gente no jogo do, do Jack, né? Se o Pato ganha, se ia dar México, uma descolada se ali, se ali né? o Jack ganha ontem, também passaria o Pato, né? É, 4x2 pro, pro Minas também. É, 4 a 2, praia. praia, perdão, né? Também naquele, naquela semana do Cascavel, né? De Libertadores. E o Praia acabou ganhando o jogo. Depois tá vencendo por 2x0. Deixou empatar e no finalzinho acabou... Fazendo 4x2, outro clássico paranaense lá, né? Com o Marreco também bem é, dentro de casa contra a equipe do Esporte Futuro. Ó, vitória importante do Tubarão, num confronto direto, né? Lá em Benançoares, que é sempre bastante difícil. O Atlântico, né, careca? Irresistível, né? Muito bem, e o Brasília, né? O Brasília, mais uma vez, mais... Brasília patinando em casa. Legal esse jogo. O Atlântico chegou um momento que estava 3-1 para o Atlântico e o Brasília teve dois contra-ataques para poder diminuir a torcida e a torcida já começou a vir com o pessoal. Só que aí é, é muito cascudo o time do Atlântico e às vezes é imaturo o time do Brasília. Muito, né? É, aí foi reclamado o lance lá, bateu lateral, 4. A é, tem inclusive jogadores do Brasília do Sub-18, né? Então fica difícil. E aí o clássico que a gente comentou, né? Vitória do Jaraguá, esse outro clássico paranaense ali, Campo, é, Foz Cataratas e Campo Mourão, né? No, esse resultado aí, não sei se foi, não sei se teve influência, mas o Ney Vitor já não é mais o treinador, né? Do Foz, o Ney Vitor acabou caindo. E esse resultado pro São Lourenço é importantíssimo, hein? E o Santo André não consegue ganhar em casa, cara. Santo André não consegue ganhar em casa, né? A gente tá acostumado com o Santo André forte, Exato. a gente tá acostumado com o Santo André é... que mantém uma constância, né? Mas o Santander, André, não sei o que não vai acontecer acho nesse Os caras vão voltar a mandar o jogo lá em São Bernardo. Tava melhor, hein? <laughs> Temos imagens desse jogo, tem uma curiosidade. Rolou gol de goleiro nesse oh, jogo oh. também, né? Aliás, o Sérgio participou de dois gols, né? De dois gols da equipe do, do São Lourenço. Aí a gente vai ver o Biel, né? Ótimo finalizador. Esse menino é muito bom de bola. O Ola chega para ele lá na ala, né? entra pisando na jogada tão tradicional do nosso futsal, entra pisando e ele bate no primeiro pau, né? acaba matando ali, né? Ele bate seco, né? O Caio tá dando um passo para cá e ele pega no contrapé Exato. do Caio. É difícil virar o corpo ali. Aqui nós temos um especialista para falar o quanto que é difícil, né? Ele bate rápido lá. É, mas acho que não era o Caio nesse jogo não, viu, cara? É que era o outro goleiro da equipe do Santo André. Verdade, verdade, Pony, verdade, é verdade. E aí pega exatamente nisso que você falou, né? Pega no contrapé. Fazendo 1 um a 0 né? O Solorense é aquilo, né? Precisa pontuar ainda, né? Ó, é, é estranho, né? O Solorense tá na zona de classificação e ao mesmo tempo tá na zona de rebaixamento pro ano que vem, né? Aí o gol do Luquinhas, né? A batida de fora. Uma batida boa, seca também, né? Aí tudo aquilo que a gente falou aqui: passe bom, no tempo bom. Né? Era o Matheus, goleiro da, da equipe do Santo André nesse jogo. Luquinha, né? Outro jogador que se deu bem, né? Jogava muito amador também, né, careca? E se deu bem aí no Santandré, uma batida aqui difícil, né? Cara, que muita gente na frente ali, né? Tem gente na frente, ele pega de primeira, né? Pega aberto também. É. O Sérgio ali, Você ó. Vê que ele tá buscando a bola, procurando a bola e passa bem do canto. E, e a marcação, de novo, tá. Todo mundo dentro da quadra ali é. na Isso. zona. Deixaram quem tava fora. Pessoal gente. priorizando as é. bolas de dentro, Exato. né? Exato. E aí, ó, jogada aqui, né, na, na, na direita, né? Indo lá o Biel de novo, ó. Iralizando. E ali. É o Daricic ali que acabou fazendo o gol. Não, o Sodré. Sodré, né? Menino que veio do Corinthians. Aproveitando, né? O Sodré que é um back, né? E tava se aventurando lá na posição de pivô. É, né? acabou pegando a sobra ali do Biel, né? E acabou fazendo o segundo gol da equipe do, do, do Salon. O Sodré que estreou na liga fazendo três gols, né? É, começou arrebentando, depois ficou um, um tempo ali sem fazer gol. E ali, ó, fez um papel bom de pivô, né? Dormirou, ah, girou, girou bem. Dominou e girou. E eu sempre falo isso, né, cara? Quanto mais o jogador tiver essa, esse leque de opções, né, saber jogar em outras posições, melhor pro cara, né? Tem ambição do gol também, né, Paulinho? Olha aí, só olha o, o goleiro cara. aí, ó. Aí o Sergião acabou... Então, não sei se esse gol foi dado pro Sergião ou só ou Sodré so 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 lá de novo, ó. De novo, tava lá. E que tá presente ali. Até foi foi o Sergião, o diretor tá falando que esse daí contou pro Sergião e, e, e o, o hat-trick do menino do Jamur... Do, lindo, do Jamur. Foi muito parecido antes, assim. hein? Mas teve desvio ali, hein? Eu achei também. Acho... Olha aí, ó, o querido Sacarão, o ó. Vamos deixar o gol pro goleiro. É. Muito desvio, mas pela jogada do Sergão não, tava ainda. No fute. meu coração, é, o gol foi todo do Sergão, mas que teve um desviozinho, teve. E para mim foi do Sodré que tava lá de novo, né? Se enfiando onde ele não é chamado. <laughs> e fazendo muito bem ali o papel, né? Aí já com o goleiro linha, equipe do Santo André, e outro gol do Sergão. E a batida é difícil, né, careca? Essa batida é difícil, ele bateu, bate pronto, né? Ela é. dá uma quicadinha ali em chapa consciente, é. cara. Bem demais agora. Bem, né? Valorizar, porque é uma batida difícil de, de se fazer. Eu não sei se ele. É, deu, deu, deu a impressão de que ele bateu de peito de pé, que fica ainda mais difícil, né? Não sei se ele pegou de chapa ou de, ou de pé, de pé. Mas, obviamente, o um é importante, né? ó. foi de chapa. Foi né? de chapa, que ele bate pronto, pô. É. Participando de dois gols diretamente aí da equipe do São Lourenço, né? Muito bem. E aí o último uhum. gol, né, pra fechar aí a vitória importantíssima da, do São Lourenço. O São Lourenço que tem um jogo a menos também, né? Mais uma bola de goleiro ali. É gol do churrasco, se eu não me engano, né? A bola vai sobrar pro churrasco ali. E aí o churrasco vai dar aquela espetada. Olha lá, ó. Pau! Por cima do gol. Bateu tranquilo, né? cara na perna boa dele, né? A bola no chão. Morreu lá no meio do gol. Aproveitamento também, né? Porque sobraram as bolas ali. Se você não vai fazendo gol, a Santandré André continua envolvendo, continua buscando ataque aí. foram dois gols no goleiro linha. Se Santo André acha um golzinho ali, fica 3x2. Aí o jogo pegaria a fogo, Então, importante também, ó. o goleiro linha é aquela, não tem jeito, né? É um momento, um dos momentos mais mágicos assim, no futsal. Porque alguma coisa vai acontecer, vai ter. Gol, né? De é, gol, gol. pro bem ou pro mal, <laughs> alguma coisa vai acontecer. E a gente tem uma entrevista com o Sérgio, autor de dois gols, brincando de artilheiro da noite aí. Me liga. Ao lado do goleiro Sérgio, craque do jogo, principalmente quando a gente lembra dos dois gols que marcou. O Sérgio não é normal, um goleiro. É, mesmo já experiente, fazer dois gols uma partida, Sérgio, conta pra gente aí. Primeira vez que você faz dois gols uma partida, nesse duelo diante do Santo André, vencido por 5 a 1 você fez dois gols. Boa noite. A gente fica feliz em poder ter ajudado a equipe, né? primeiramente. A gente trabalha muito essa, esse estilo de jogo para tentar desafogar um pouco a defesa lá atrás, quando eles estão apertando. É, a gente trabalhou muito, né? insistiu muito. E hoje a gente foi feliz. Tem que dar mérito também pros meus parceiros, também pros meus companheiros. Que, que conseguiram deixar o espaço livre para a gente conseguir jogar. E graças a Deus a gente estava me... precisando e merecia, Eu acho que do jeito que a gente jogou hoje, essa vitória, fomos felizes e a gente vai para casa muito feliz. Na Liga nunca, mas já tinha feito dois gols numa partida antes, Sérgio? Na Liga Nacional não, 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 não tive esse privilégio, não tinha tido esse privilégio, mas no estadual já, né, nos outros campeonatos. Mas é um gostinho diferente por ser na Liga Nacional, né, um é, todo mundo vendo, minha família vendo. Minha, minha, minha mulher, minha filha, então tem um gostinho especial. É, o homem é artilheiro já faz algum tempo. Fala pra gente a expectativa, é, na sua visão do São Lourenço, até onde pode ir a equipe de Santa Catarina nessa competição? Você vê uma evolução, a equipe começou muito bem, invicto é, os três primeiros jogos, aí depois é, veio, vieram os empates, depois um tempo sem vencer, agora vai retomando aos poucos o melhor futebol, caminho das vitórias. Na sua visão, é, o que, que pode melhorar a equipe de São Lourenço ainda e até onde pode ir essa equipe? Como se frisou, a nossa equipe começou muito bem o ano. A gente ficou invicto na, na pré-temporada até a terceira rodada da Liga Nacional. É, foi muito importante. A gente sabia que uma hora ou outra no ano a gente estava subindo, a gente poderia começar a descer, empate. Não que a gente estivesse jogando mal, mas a gente sabia que isso poderia acontecer. Na nossa visão, talvez aconteceu no momento ah, onde a gente tinha uma certa gordura para queimar. É, empatamos uns jogos em casa. É, fora, perdemos o jogo para Marreco também que a gente teoricamente estava contando com isso, estava né, logicamente procurando a vitória, mas a gente sabia que isso poderia acontecer, a gente sabe que a Liga Nacional é longa, a gente tem que estar tá focado, preparado. A gente se prepara muito, treina bastante para estar pronto para as partidas, e a gente sabe que a outra equipe também se prepara, estuda a nossa equipe. E, e a Liga Nacional é difícil, então todo mundo se prepara. É, jogo, cada jogo é uma história diferente. E graças a Deus hoje a gente tava precisava muito dessa vitória e a gente conseguiu ir para casa. Agora pensar no Jaraguá, né? Porque é um confronto difícil a gente precisa manter essa sequência. Obrigado Sérgio, parabéns mais uma vez pelo ótimo, pelo ótimo desempenho, pelos dois gols e que seja aí a primeira noite de muitas na liga nacional de futebol. Amém. Muito obrigado. Obrigado a todo mundo. É isso. Agora o Sérgio me falava aqui que o caminho é longo, são 16 horas de viagem na volta, mas volta como herói da noite. É isso aí. Um abraço pro Rafael que entrevistou o herói da noite justíssimo. Dois gols, vitória. Tá maravilhoso, né? Bom demais, cara. Ainda mais o goleiro, né? O goleiro não tá acostumado a fazer gol. É... <laughs> e ele... Fazer dois gols na noite, um ali, um deram pra ele. Não, um, não, dois, dois gols, gols, dois é. gols, um vamos discutir isso. Não, vamos São discutir isso. Tá na súmula, né? Tá na súmula. Tá é na súmula, no meu coração, o golaço dele, então, é é me... é de Dani. E nem justiça, injustiça. É, justiça, injustiça. Senhores, e começou a décima rodada. Ontem já tivemos o primeiro jogo, aliás, um jogaço, Jeque Cascavel. E aí, queria que vocês falassem um pouquinho. O Paulinho estava nesse jogo, né, Paulinho? Sim. O jogo pegado, né? Jogo que entregou o que a gente esperava, né? O é de se esperar de um Jack Cascavel, né? Semana que vem a gente vai ter completo todas as imagens, a gente vai analisar o lance a lance desse jogo, mas hoje dá pra gente dar um... Jogo que já foi final de Libertadores, né? A penúltima, penúltima, né, foi Cascavel e... E já é que é um jogo bastante pegado, né? Girados da Neva lotado, com polêmica, com, com gol no, no, nos últimos segundos. Gol de assistência de goleiro. Gol de assistência de goleiro, mais uma vez. O Careca falou de, dos goleiros que é difícil. Realmente é difícil, mas a gente tem visto cada vez mais, né, Careca? Os goleiros participando, né? Hoje, você saber jogar com os pés, o goleiro, né, te dá um, um leque muito maior. A gente tem visto muito, né, as equipes utilizando os goleiros para jogar. Os goleiros têm feito mais gols cada, cada, cada temporada que passa o goleiro tem aparecido mais, né? E o Matheus acho que é o maior exemplo, né, cara? antigamente jogar com os pés para o goleiro era um plus, né? O goleiro fazer cobertura era um plus. Assim, ah, esse goleiro ele também joga com os pés. Hoje em dia não. Hoje em dia já se o goleiro não jogar com os pés, cara, vai ser muito difícil para ele. Se manter numa equipe grande, ou para ele conseguir contratos melhores, por conta da evolução do esporte. E a gente vê esse exemplo também não só no futsal, como no futebol também, né? O futebol também tá ficando desse jeitinho tipo, Eu pego o Fábio. O Fábio nunca deu um passe, acho que de 5, 10 metros, e ele foi pro Fernando Diniz. Ele teve que começar a trabalhar com os pés, né? E agora, imagina no futsal. De vez em quando não dá mas, conseguiu. Grana, mas de vez em quando não dá muito certo, ele, cons... ele conseguiu. Mas agora imagina no futsal com uma quadra de 40 por 20, né? Então... É, é, o futsal agora são muito mais decisivos. Muito né? mais, pra fazer o desafogo lá atrás. E o Matheus, em Mateus, cada jogo, ele tem uma carta, né? A gente tá agora nessa, nessa vibe aí de... de, de futebol de... de, de, de então o Matheus, ele tem uma carta ali. É a carta. No jogo, ele usa essa carta em algum momento. Porque não é a primeira vez que ele faz isso. É Todo jogo ele tem um lance desse. Quando ele faz o gol contra o São José... Ele fez um golaço também, né? E ontem ele assistiu, o Paulinho. É, e assim o Jack, apesar do elenco, né? Fortíssimo do Jack, o Jack foi muito desfalcado ontem, apenas 12 convocados, né? E o Jack, além do elenco bom, tem dois goleiros que sabem jogar, né? Tanto o Mateus do lado e o Pato do outro. Cassiano utiliza muito, né? Quando é para chutar o, quando é a possibilidade do 10 chutar, ele coloca o Pato que também é abusado, né? E o Mateus do lado esquerdo. E o jogo ontem foi muito assim, o Jack com muitos desfalques. É, ser aquele pivô de referência e o Cascavel pressionando o tempo inteiro, então estratégias diferentes é né? o Jack com a posse de bola, jogando de quatro em linha e o Cascavel bola no pivô bola no pivô, né, então o Vitinho foi muito bem, o Paulo Felipe voltando a forma dele também, foram muito bem, né o Vitinho inclusive participou de dois gols, dando uma assistência e sofreu a falta pro gol de empate, né, do Otanha e no finalzinho, cara tava 3x2 tava pro Cascavel o Hernandes acabou cometendo uma falta é... E assim, poderia ter segurado uma falta totalmente desnecessária e aí a gente viu, né, ó, faltando 13 segundos, o Fernando ele bate no degrau, né, entre o degrau e a barreira ali, tava bem aberto o jogador do Cascavel, acho que era o Vandinho, e ele bateu muito bem, né? Bateu muito bem e acabou ganhando o um empatezinho a equipe do Jack, né, na, no final ali os dois tiradores deram entrevista, os dois satisfeitos, né, com que foi o Cascavel satisfeito porque saiu atrás do 2 a 0, foi buscar, conseguiu virar. E a equipe do Jack por ter buscado né, o empate no finalzinho ali. Então o empate foi, acabou sendo justo. E, obviamente, as equipes ali. Magnus comemorou o empate. O Pato comemorou o empate, né? O campeonato comemorou o é, empate. É, galera. Aquela embolada que a gente adora. E a gente vai mostrar aqui a classificação na tela pra vocês. E aí a gente vai ver como que tá essa briga lá em cima. Olha só. Pato com um jogo a menos de 19. O Jack já tá na décima rodada 19. Magnus. Com 18, Jaraguá com 18, Praia Clube com 18, e o Jaraguá com um jogo a menos do que todo mundo. É, ali é aquilo que a gente falou, né? As equipes do Rio Grande do Sul, ali, ó. A CBF, a CBF. Atlântico, né? O Jaraguá provavelmente é, teve um jogo cancelado contra uma dessas equipes, se eu não me engano, foi contra o, a CBF, não sei. Acho que a CBF teve um jogo cancelado, cancelado contra o Corinthians. Aí São Lourenço também com um A menos, né? Mas olha, a importância, né? O, se o João Vini tivesse ganho ontem, iria 21 pontos, né? E teria passado o pato. Então, a Patolândia ontem, os secadores, os secadores das casas, todos ligados Exato, tudo bem. Iria 21 já na décima rodada, mas Era ó, fiz a minha parte Exato. e agora você corra atrás. É isso, o pato precisa ganhar na décima rodada para para se distanciar ali. E ali, é aquele bloco do meio: o, o Moarama com 16, Cascavel com 16, Marreco com 15. Ou seja, tá todo mundo muito pertinho, né? É, e ali olha essa primeira página, interessante, já as equipes paranaenses, ó, Pato, uma, uma equipe paranaense, o um Marama, duas, Cascavel, Marreco e Campo Mourão, ó. cinco das sete equipes do Paraná cinco estão tá na primeira página, né? Virando a página, meu diretor, por favor, aí, ó. Vem a turma dos 13 e 12 pontos, São José, Minas com 13, Corinthians 12 pontos, mais um jogo a menos, o Esporte Futuro 12 pontos, Foz Cataratas 11, Joa Saba 10. De novo, todo mundo muito pertinho ali, né, menino? Todo mundo bem pertinho e a gente... Eu, nessa página eu coloco muito destaque para o Corinthians, né? Porque o Corinthians começou a liga ali, oscilando, não conseguia manter um, uma... É, crescer dentro da competição. E aí agora o Corinthians tem duas vitórias seguidas, né? Faz seis pontos e tem oito jogos ainda, né? Então o Corinthians tem um jogo da, dessa rodada e um ainda para fazer. O Corinthians reagindo é, com a chegada do Malafaia. E aqui embaixo, né, Mauro? Desculpa. É, não, eu ia a... falar exatamente disso, a turma de baixo que precisa reagir. E olha aqui, assim: ó, Tubarão, ano passado, chegou nas quartas de finais, né? É, a Soeba chegou nas quartas de finais, Santo André chegou nas oitavas de finais, né? Então, a gente vê né, como muda de um ano para o outro, independente de você mantiver uma base ou não, essas equipes estão sofrendo, né? E o Brasília, como diz o nosso amigo danadinho, o Teo José, não, Brasília, não, precisando melhorar ainda, né? Ao o saldo de do Brasília, né? Impressionante. É, Brasília, a situação tá difícil lá. Vamos dar uma olhadinha nos próximos confrontos? Quero saber como está a agenda de vocês, não sei se que não param, vocês que toda hora estão na transmissão aí. Vamos lá, próximos confrontos na tela. Abrimos a rodada já com Cascavel e Joinville, que empataram para a alegria geral do campeonato, né? São José e Brasília, Tubarão Corinthians, Minas e, e Marreco, Esporte Futuro e Açueva, Blumenau e Santo André. Vocês vão estar tá em algum desses jogos, meninos? Vocês já têm essa agenda? Eu estarei no Tubarão e Corinthians. E depois eu preciso pegar a agenda aqui. Eu acho que eu tô no jogo do Pato. Na, na pro... tá na, na é, no dia 8, né? No dia 8 eu tô no jogo do Pato também, Pato e Fossa, se eu não me engano. Tá na próxima. Tá na próxima é. página. Já vamos passar aqui. Vamos ver os confrontos do sábado. Começamos a ACBS Praia São Lourenço Jaraguá, Joaçaba Moarama, Pato e Foz Cataratas Isso. com o Paulinho, Magnus e Campo Mourão, já na, na semana que vem, Atlântico e Taubaté e Joaçaba e o Moarama no sábado. Eu estou no Magnus e Campo Mourão também. Eu não me engano, estou no, no do Atlântico para fechar ali a rodada. É isso, Paulinho, o que se você não, não segurar um pouquinho, ele faz todos os jogos. Impressionante. É, eu tenho um quarto aqui, que se você quiser, inclusive, dormir aí, porque eu fico. É, ele fica aqui, ele <laughs> não vai embora. Não vai embora, ele tá, tá preso aqui. Mas, ó, eu, eu, eu juro que é um bom dia, a gente vai te dar folga e você. ver vai... é meu, meus filhos, né? Vai. Só uma, breve, mas uma, um dia só. Uma obrigado. passada assim, bem rapidinha. Obrigado, obrigado. Senão fica mal acostumado, não pode. Não pode. Senhores, vamos falar do time ideal da seleção do mês de maio. Opa, porque rolou a seleção, rolou a votação. Então você que entrou lá votou. Sensacional, muito obrigado. Agora vamos ver se quem você votou tá na nossa seleção de maio, né? Bota aqui meu diretor para a gente repercutir. Vamos comer, vamos deixar o técnico por último. O goleiro Renato esteve conosco, inclusive bateu um papo muito legal, né, do Esporte Futuro. Ala direito Gabriel também do Esporte Futuro. Um fixo, o fixo Andrei do Joaçaba ala esquerdo o Fernando do Jack, o pivô o Davis do Corinthians e o técnico o Morruga do Esporte Futuro então dos seis três Esporte Futuro o Renato para mim tá fazendo uma liga muito boa não só na parte defensiva ali que é o que o goleiro tem que fazer que é defender mas também é. Passando a sua experiência, toda a sua vivência, toda a sua cancha ali para o pessoal do Esporte Futuro e dando essa segurança lá atrás, né? Então... E tá fazendo o gol no último segundo, que é, vamos <laughs> falar que é muito legal. É muito legal. Viraliza, é viu vi o gol dele em várias páginas de amigos, várias páginas diferentes. Então, Renato, sensacional. Queremos, continue, tá? Por favor, continue. Não, Renato. Cara, sensacional. O Fernando, a gente não tem o que falar também. Ele é o cara do Joinville, tá botando a bola embaixo do braço ali, tentando buscar jogo, decidir jogo, né? Baixinho, bom de bola. Andei em vinho. É o artilheiro da Liga Nacional, né, Paulinho? Sim. Não tem, não tem o que falar do Davis. passando ano, E o Baixinho continua ali fazendo os golzinhos dele, velho. E levando aí do Corinthians, né? E o, o Morruga ali do ladinho da quadra. Cara, eu acho assim é, muito legal porque é, essa votação era feita no Twitter, né? Então a gente vê, por exemplo, equipes que têm um poder de, de, de seguidores, né? Por exemplo, Corinthians, Magnus, né? O próprio Joinville, Joinville. Quando tem cara, quando tem jogador do Joinville, a torcida vai e vota. E o Esporte Futuro que não tem, acho que uma página tão forte, né? Concentrou a galera ali, conseguiu colocar os três caras, né? Que esteve na, na votação, né? Para quem não sabe, são três de cada, né? Depois dessa votação Pra chegar nesse quinteto aí. Eu acho que o Muruga foi muito legal, porque no mês de maio, os três jogos foram duas vitórias e um empate, né? Você, você colocar, por exemplo, o Ricardinho, o Magnus, né? em três jogos no mês, ganhar duas e um empate, é mais normal, né, careca? Eu acho que tem que valorizar, porque é uma equipe mais humilde, e o Muruga tá fazendo um bom trabalho nesse mês aí. E concordo com o que o Careca falou. O Renato, né? O Gabriel, que é o menino, que é o um ala que tá muito bem. O Andrei, né, que é o Beck, que tem dado muita consistência tem feito gols também o Davis né o Davis ele não faz eu costumo dizer que ele não faz força né para fazer gol porque está sempre muito bem colocado e o Fernando né o Fernando inclusive fez mais dois ontem né já já tá se, já tá ali se, se metendo no meio para a seleção de junho também o um importantíssimo no jogo de ontem então tem sido um dos destaques da equipe do Jack aquilo que eu falei né? só tinha o Fernando do Jack o Jack foi lá e pumba o foi lá e colocou o Ela com o homem, né? Mas até eu, que também não sou do Jack, vou o Fernando. Ele né? é. tá batendo uma bola. Mas... Foi, foi justo, né? Foi justo. E é meu xará, né? Olha o que eu falo é que, tipo assim, ó, por exemplo, se a gente tiver um, um ala, o ala, por exemplo, do Tubarão, que arrebentou no mês de junho, que é um ala esquerda, e se a gente colocar o Fernando, que foi bem, mas não foi tão bem quanto o ala do Tubarão, com certeza o Fernando vai ganhar. Mas tá. Entendeu? Por causa dessa votação e a galera do Jack, ela sempre marca presença. Justíssimo, a gente tem uma entrevistinha com o Davis, né? Foi o destaque do, do mês, além de artilheiro da LNF. Fala pessoal, aqui é o Davis, estou aqui para falar um pouco aí desse momento especial que está tá acontecendo na vida, profissionalmente falando. É, a gente acabei de atingir a marca de 205 gols é, em jogos oficiais com a camiseta do Corinthians, uma marca muito expressiva. É, que me deixou muito feliz, muito honrado e muito motivado também para seguir é, trilhando o caminho aí de títulos e vitórias e gols. Obviamente que esses gols estão atrelados a 14 títulos com a camiseta do Corinthians, que é uma marca coletiva. É, a gente, Eu também tive a marca aí de ser eleito jogador, é, o melhor jogador da Liga Nacional de Futsal do mês de maio e temporariamente com a da Liga Nacional. Isso me deixou muito feliz, mas principalmente feliz pela evolução da equipe. Coletivamente falando, a gente vem de bons resultados dentro né, da competição e esse é o principal objetivo nosso aqui do Corinthians: botar o Corinthians na parte de cima da tabela, que é onde a gente merece estar, onde a gente luta sempre trabalha muito para estar. A gente tem um trabalho novo que está acontecendo gradativamente e a gente está muito confiante que as coisas vão acontecer da maneira é, correta para o nosso clube. Agradeço demais o carinho de todos vocês, todo mundo que me acompanha e que torce por mim. Tamo junto, um grande abraço e vai com isso. É isso aí, Davis. Estamos junto, grande abraço. Cadê minha camisa? Cadê a minha camisa para eu colocar aqui no nosso vestiário? Artilheiro, destaque e tal. A gente aplaude quando tem que aplaudir. Cobra quando tem que cobrar. É isso aí. aí entre nós aqui, né? Com todo o respeito, David. Bela cabeça, hein? Caramba, Davis! Não sei se foi o Anjo, essa camisa tá lá, mas tá. Tá com a cabeça no lugar, grande craque. É. Não foi eu que falei. Não, eu sou ó eu d, Na mesmo DM mesmo. do Mauro, hein? Na DM do Mauro, pode mandar, Pode mandar. <laughs> Tamo junto. Brincadeira, não, irmãozão. Não, que eu não acho também, né? Não que eu não, não que, que eu é deixa Não que a Não é mexido. Cara, tá maluco, velho. Brincadeira. Vocês cinco gols com a camisa do Corinthians? É do que... marketing. É, é, gol. Tem, tem, tem um histórico aí, né? Cês é. de cabeça. É, não sei, não sei dizer. <laughs> A gente tem a, a artilharia, só para dar uma, uma passadinha. Quantos gols com a camisa do Corinthians você tem, careca? Com a camisa do Corinthians eu tenho três. Olha aí, ó, faltam só 200 e. É, pra tá, chegar. Tô, tô, tô. Tá tranquilo. Tá, e tá, tá, tá. deixa eu falar, vou ter que falar agora. É. Os gols. Que eu... Amém, amém, essa história é verdade. Os gols que eu tenho com é. a camisa do Corinthians é... era camisa nova. Camisa... E o Davis, tipo, sou bem mais forte que o Davis, né? E a camiseta apertadinha, tá apertadinha e tal. Ele falava, cara, põe ela e dá uma laçada. Eu coloquei. Aí, à noite, a gente jogou e tal. fiz dois. liguei isso, Embaixinho? Que não sei o que lá. Usei só a camisa. E ficou. Passou. A gente foi depois jogar uma semifinal contra o, contra o Atlântico, lá em Erechim, da Supercopa. A mesma coisa. Camisa nova e tal. Coloquei a camisa pra lacear pro Davis. Fiz um gol na semifinal, velho. E, tipo assim... Aí, ele e falou assim, continua. E como só tem três gols? Nunca mais vestiu a camisa. Eu falei, deixa do jeito que tá, porque eu não... Também não ter essa confiança toda, né? Deixa o jeito que tá assim, porque a história tá legal e vai virar resenha. Mas, às vezes que eu fiz gol, eu tinha colocado a camisa do Baixinho à tarde, velho. Aí, ó, até a camisa do Homem-Margem. É Poder da 10, hein, também. Fiz uns golzinhos, aquela dezinha ali, tá? Já. Mas na, não era, era sua na época. Era a minha. Ah, tá. Eu ia falar, cara, não, impressa pra eu jogar no final de semana a camisa desse por baixo eu lá. Em pra... faixa, pô. Em é. japonês, é. papai, 10 em faixa. Sabe? Quantos que... gols pelo Corinthians? Cara, eu tenho um, um assim, eu tenho 70 gols. Eu, assim, é, um, tempinho, um tempinho atrás foi feito uma, um levantamento. Eu tô entre os cinco, né? Eu então, acho que é Simi, Davis, Leandro Caires, Danilo Barão e eu. E assim, né? Eu fico muito lisonjeado porque eu era Beck, né? Então, esses outros, esses outros quatro jogadores, tudo da frente, né? Do bem pra frente, né? Então, e o de Beck ali tem esses números aí, eu acho que é bem legal. Nessa lista eu tô só três gols atrás do careca. Tenho... <laughs> Mas quem sabe, né? Um dia, num jogo festivo aí, quem sabe, no segundo pau ali, no. No pote de ouro, quem sabe da bem 70 e tanto 60 foi golaço. Ah, não. É, alguns de direitinho de bico, choradinho, mas tá valendo, né? Vamos <laughs> lá, falando em gols, Davis com 9, Leandro Lino logo atrás com oito gols, Gonzales do Marreco com 7. O D tem 7 também. E Vitinho com 7 são os nossos artilheiros da LNES. O Gonzales fez 3, né? No último jogo. Né, o jogador que também tem que estar atento nele aí é o D né? O quarto ali é o Dé. Hum. Jogador também que chegou esse ano lá no Tubarão, vai bem, né? O Vitinho, né? A ala também da equipe do Joaçab. E ali os dois, né? Davis com o Nobre. A gente acabou de falar dele aqui, e o Lino, né? O careca. O Lino. Né? dois jovens, né, tem futuro, eu, esses dois aí eu investiria no futsal com eles, viu, eles têm futuro. Não, ali não é brincadeira, quando ele pega aquela bola e vem na ala, que ele começa a gingar, ele me dribla na cadeira, <laughs> ele dribla a tia que tá vendendo pipoca, ele dribla todo mundo, ele tem tá arsenal impressionante ali quando ele pega essa bola na ala, mas vou te falar que tá uma lista, Paulinho, e ninguém tá na minha frente, velho. Qualquer. A lista de mais gols tomados. do <laughs> Coringão, essa daí. Vamos deixar essa daí. Cara, lá. É mentira, é mentira, vamos é deixar essa daí. Mas não não temos é esses dados, não temos. Isso aqui é fake news, não vamos falar disso agora. Vamos falar dos top gols da nona rodada. Matheus, ó o goleiro, ó o goleiro, olha o Matheus. Livrou todo mundo, bateu, que golaço! Melhor aqui para o Brasília. Lindo contra-ataque. Abertura Lucas Melo, pedreiro do Lido e esquerda o golaço Gol do Brasília! 2x2 2 e tem jogo ainda! Belo giro do Ian, tocou! Olha! A chance do gol! Goal! Gustavo fazendo uma boa defesa Valendo, tudo isso, Murilo que golaço! que golaço Gol O Murilo É do Tubarão Quem mais? Darcy Rodrigues E o Dilson também torcendo Chegar lá no chute pro gol, golaço Gol Oh! Só golaços, hein, meninos? Já vou pedir pro diretor colocar de novo. Que eu quero falar em cima. Eu quero debater com vocês ali. Pode colocar, meu diretas. Vai, cara é e, Esse correr? do Matheus é sacanagem, né? É o Ala Matheus agora. O Ala, o Ala Matheus. Tá com o uniforme errado, Matheus. Fala, Cara, ele dá um drible ali que é... É de ala, é de ala. Tem ala que não faz isso aí que ele vem. Oh, gol de biquinho embaixo das pernas do goleiro. Tá de, tá de sacanagem, Matheus. Aí o Lucas Melo também... Lucas Melo é também dando aquela lambida ali pra cima do João Paulo, né? Ameaça. Tô nervoso. É, o João Paulo aguenta a posição ali, ó. Ele dá a lambida, é né? Fazendo um o um gol de honra, né? Da equipe do Brasília nesse jogo. Essa bola é sempre boa, né? Dá uma ajudar, lampida nossa. ali, é. também, meu Esse gol foi mais o um gol coletivo, né? Aquilo que a gente falou. Começou lá pelo Nicolas. O Nicolas participou da jogada também, passou pelo Leco. O Leco pro Ian, o Ian pro Felipe. E o Felipe, ó, o Felipe, antes de receber a bola, já tinha dado uma virada na cabeça pra ver o Jamur lá sozinho, né? Olha lá. Ó. Ele já, ele já, antes de receber, ele já tinha virado. E aí foi mais um gol coletivo, aí, né? Do... Quebra o goleiro, né? Porque ele tá esperando pro, pro chute, ele toca mais uma vez pro lado. Aí Murilo Ziller, né? Filho do grande, meu tio Ziner, falecido, né? Bicampeão da Liga Nacional, foi meu treinador. Você trabalhou com o Miltinho, Não, não trabalhei com o só joguei contra só. É. E aí aquela jogada de ultrapassagem, né? Eu sempre falo isso nas transmissões também. É sempre importante essa ultrapassagem, porque você acaba dando uma opção a mais pro pivô e o Murilo acertou um carrinho lá no ângulo. E aí o Chape, né, cara? É que tava falando do golaço, jogador, né? Não, muito bom jogador, esse, esse gol que o Chap fez, ele, ele pega a bola na ala, ele enfrenta, dá um, eu achei que tinha sido uma cana, mas foi um, meio que um ele dá da vaca, né? Ele dá um tapa de um lado, pega do outro, põe para o meio, ele, ele dá uma paulada, parada, uma varada, é? uma varada, uma potência, nada da vida, velho, sem chance pro André. Sem chance para goleiro, já esquece. Já que temos um goleiro aqui entre nós hoje, em homenagem ao nosso convidado, as top 5 defesas da rodada. detalhes tão pequenos não. assim, <laughs> vamos ver o chute do Kelvin uma pancada, nem foi o Kelvin eu acho que foi o Deu Duque porque foi de perna direita foi. e foi uma defesaça do Lucas Oliveira daqui a pouquinho vamos entrar nos últimos 11 minutos, olha, sobra, Bruno! Sensacional! espaço futuro, a bomba ali do Murilo, vem para o ataque, equipe de Toledo! Linda defesa do Rafa! Olha o Jaraguá chegando mais uma vez. Juan divide, encontrou um espaço e bateu! Defesa do Pedro Bianchini! Ele o Gessé pelo pote do Gessé, carregou, serviu, pelo meio a evolução Jesse esquina, bateu pro gol! Tira Bruninho! Em cima da linha! Não é, não é, possível que esse último não foi gol. Meu Deus do céu, senhores, que salvada! Fezaça, né? O... Nossa, passar a bola pro Careca aí. É, óbvio, mesmo. pode ir colocando, gente. Vamos falar de todas, mas essa última, meu Deus. Ah, defesaça o André agora. Mas a gente começa por essa do Lucas Oliveira. Uma baita de uma paulada. Endereço, lá. na gaveta, velho. Ele deu um. Um. um voo, velho. E tá bem posicionado, Paulinho. Ele não tá lá em cima da linha, né? Então isso aí facilita um pouco. Exatamente. Poder fazer essa defesa, cara. Aí do Bruno Doria, né? Uma roupa, oh, velho. Esse é difícil. Tempo de reação apuradíssimo. Rafa também, parecida com a do Bruno, né? Só que ele. Dá uma amplitude maior aí para poder fazer o movimento, para poder fazer a defesa. Pedro Bianchini, um dos grandes nomes do futsal. Recuperado, né, da lesão da ombro, da lesão. né? lesão. Como é bom ver o Pedro Bianchini novamente em quadro. Eu adoro ver o Pedro Bianchini jogando assim, cara. defesa E né? essa daí a gente tem que, cara. Claudinho, Rafael, né? É. Tá de sacanagem. Andrei, né? Ele defende a bola, ele, ele temporiza, ele espera o GC finalizar, ele abre o esquadro ali, defende. E até uma defesa do Bruninho também. É, é, é isso, ainda bem. O auxílio, né? É, o time importante. O oh, oh, cara é com uma dúvida minha. Por que que goleiro do futsal não usa luva? Porque cada pancada, bicho, que vocês recebem ali, não, não rola uma luvinha? Cara, eu gostava de usar luva, só que era muito caro, né? Quando eu a jogar... <laughs> era luta, né? Era luta, não tinha como, né? E, e aí depois a gente foi jogando e tal, apareceram algumas empresas que me forneciam e tudo mais. Só que eu já estava adaptado a jogar sem luva. É, é muito bom você jogar sem luva por conta de lançamento, aderência da bola mesmo etc. Mas com a evolução do esporte e da maneira que está acontecendo hoje, vai ser difícil com essa nova tecnologia goleiro para o futuro ele ficar sem luva. Né? A gente já vê alguns goleiros usando. Né? O Guita já estava jogando de luva, né? usando lá fora principalmente, lá fora frio. Então. Além de tudo é frio, né? É frio, cara. No sul também, no, no sul eu só treinava de luva. É, quando eu joguei no Atlântico ali, essa época do ano agora inverno, meu cara. Não é, tudo. To... é justo. Senhores, vamos para a melhor parte desse programa. Eu ainda vou conseguir arrumar essa vinheta que tá errada. São os top 5 díbeis da rodada. Pode A bola de novo, o charuto. Não, o Pepita. Canetou. Meteu na frente. Caramba, que habilidade do Pepita. Que, que habilidade do Pepita agora, Marcelo. Ele pega essa bola consciente. Você manda esse aí, o Rafinha. Já enquadra também. Toque pelo lado esquerdo. Henrique driblou. Arrumou no meio, Vem o Juventude. pito o dando na falta. Tava valendo tudo isso. Perdeu a chance o Tubarão. Ih, rapaz, a jogada do Gugu. Saiu, Gustavo fez a defesa. Tá jogando com o tom. Juninho. Pra cima da marcação. Linda fita, Juninho. Rolou pra quem vem, não tinha ninguém. Ah, ganhar, Vindo no pé bom. Aí, ó. Olha o chapéu. <laughs> ah, o desculpa, gente. Doido, desculpa. Ribeiro. Mas foram duas no mesmo jogo, né? Ó o, Ribeiro fez, ó, o Ribeiro fez dois gols e tomou dois <laughs> drible Tomou tá dois certo. e ajuda a te ajudar, Ribeiro. A gente fala quando tem uma, Mas olha a sensação. Pode colocar de novo, velho. Por favor. Eu adoro quando tem dibre. Olha essa canetinha. Pepita, né? Pepita pegou na ala no XU ali. Aí aquilo, né? O Ribeiro foi dar o bote, ó. Deu o bote. Ó. Ah, tchau. Tchau. Foi. Aí passou. Aí o Henrique, né? Naquela pisada com mudança de direção e o fliperama junto. Opa. Lembrando ah. os tempos de pivô, Henrique, né? Henrique, quando comecei, <laughs> ele era pivô, cara. Só, olha, vai indo que eu já vou, né? É olha lá. Olha. Vai, vai na frente que eu já vou. Pisada com mudança de direção, e o fliperamazinho ali. Aí o Gugu, né, dando aquela careta de frente. Essa daí, essa roladinha, é <laughs> essa é sacanagem, essa é sacanagem. E pega, essa eu acho bonita demais. É, o Gustavo Palhares ali ajudou o pichote nessa, né. E o, o Juninho, ele tava limpando a quadra agora. Ó, pessoal, vamos esfregar o chão aqui. Não, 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 esfrega nesse lado aqui, ó. Pra cima do delegado ali, ó. Juninho é muito bom jogador também. E aí o Charutão, né, ó. Ah. E aí é o Ribeiro de novo. Quando a fase tá bom, Quando Anda fase cara, tá, tá, tá bom, tá até toca tá dando. É, Charles, hein? Ei, Charles tá deitando, hein? Charles. Né? Dá uma palma pra você. Anda <laughs> a fase tá boa, porque. O Charles tá foda. Tá tá. <laughs> Não pode falar mais, ó. Sensacional. Eu amo o momento ah, tá. driver, gente. Obrigado. Por favor, continuem. Eu quero ver caneta, eu quero ver drible da vaca, eu quero ver chapéu completo, tá? outro Ah, vou fazer uma crítica aqui, em direção. Vocês me perdoem. A gente tem que colocar depois um feminino aqui. Que teve uma carretilha no feminino. Não sei se vocês viram, ah, é da. da nossa é da Loura, senhora. Né? Se foi da Louris, foi da Pão, né? Porque são gêmeas, né? Eu vi a carretilha Nossa com senhora. Gol, né? Carretilha com gol. A gente Exato, tem que começar isso, a olhar é. isso daí. Daqui a é. pouco a gente faz um programa só de não Fica a dica, LNF. Fazer um programa especial só de A semana inteira não tem problema nenhum. Senhores, chegou a hora, infelizmente, de dar aquele tchau deixar o Paulinho voltar pro, pro quartinho dele, <laughs> não vai, não tá liberado, não vai para casa, vai ficar no quartinho dele, porque tem muito jogo para fazer essa semana cara Carecão, obrigado demais pela sua visita, pela sua presença aqui hoje, as portas do nosso vestiário abertíssimas quando quiser, venha resenhar conosco aqui no Ligados na LNF Isso, cara, é, falar de futsal é sempre bom, né, porque é uma coisa que eu faço nos bastidores, é uma coisa que eu falo o dia inteiro, né Tá do lado de vocês aí, Paulinho, que é o mestre, né? Sempre tem meio de mestre cara, Paulinho. <laughs> cara, que eu aprendo constantemente, diariamente aí. Tá falando com a galera, os fãs apaixonados de futsal, é animal, velho. Eu me diverti muito, espero que você de casa aí também tenha se divertido com a gente. Sensacional, mais uma vez, obrigado. Paulinho, meu comandante, mestre, meu craque, meu camisa 10. Até semana que vem. Até semana que vem. Obrigado mais uma vez. a satisfação. cara que tá arrebentando aí. Seja muito bem-vindo. Mauro, mais uma vez, é um prazer estar com você. E muito boa noite. Esperamos vocês na próxima semana. E vamos ter a plaquinha, hein? Semana que vem tem a plaquinha, hein? Tem a plaquinha do 100 mil do YouTube não não chegou. Tá no trânsito, mas vai chegar. <laughs> semana que vem tá aqui. Paulinho tem só quatro jogos pra fazer essa semana. Tá tranquilo, tá né? Tranquilo. Tá eu Jogo todo dia. Então até o próximo final de semana a gente tem mais resenha. Exato. E você já sabe, nós temos um encontro marcado toda quinta-feira ligados na LNS, o programa da melhor liga de futsal do mundo! Se cuidem, até semana que vem, tchau!